A onça pintada é o maior felino do continente americano, podendo chegar a 130 quilos. É um animal robusto, com grande força muscular, sendo a potência de sua mordida considerado a maior dentre os felinos de todo o mundo. Possui pelagem amarelo-dourado, com pintas pretas na cabeça, pescoços e patas. Nos ombros, costas e flancos tem pintas formando rosetas que têm no seu interior um ou mais pontos. Originalmente, a distribuição deste animal se dava desde o sudoeste dos Estados Unidos até o norte da Argentina. Atualmente, ela está oficialmente extinta nos Estados Unidos. É muito rara no México, mas ainda pode ser encontrada na América Latina, incluindo o Brasil.